Agora vem cá que a gente tem um VT muito legal, que é a simplicidade para ser empreendedor. A gente precisa, viu, gente? E o Felipe Colombo fala sobre a importância da simplicidade aqui. A minha dica de hoje é sobre simplicidade. Existe algo de mágico na simplicidade. Aqui nós gostamos de fazer as coisas o mais simples possível. Porque quando a gente desenvolve metas simples, processos simples, comunicação simples, esses resultados acabam vindo de uma forma muito mais rápida e muito mais precisa. Existe algo de mágico por trás da simplicidade, existe algo de genial. Se você analisar os grandes feitos no mundo corporativo ou até na história da humanidade, você vai perceber que os grandes líderes viviam de formas simples, sem ostentação, sem querer extravagâncias. Eu sei que é difícil ser simples, eu sei que é muito complicado simplificar as coisas, é muito mais fácil criar explicações grandes e gigantes sobre o que está acontecendo. Mas quando você consegue simplificar o seu negócio, simplificar a forma como você se comunica com seus clientes, todos entenderão a sua mensagem, todos saberão o que precisa ser feito, inclusive os seus profissionais vão saber o que precisa ser feito para atingir as metas estabelecidas. Então a minha dica de hoje é: simplifique tudo o que for possível, e quase tudo é.